A gente inicia o programa com uma pessoa maravilhosa que está aqui ao meu lado. Caminhar faz bem, como é que é? No frio também. Quem é que já não ouviu, né? Doutor Henrique falando, bom dia. Bom dia, que prazer estar aqui com você, com teus ouvintes, com todo o oeste do estado de São Paulo. Que maravilha estar aqui com vocês. E eu falo, o senhor é um grande incentivador da caminhada, da atividade física, incentivador da vida, né? Eu abri até o programa falando da sua alegria, não só de falar da atividade física, a sua alegria de falar com as pessoas. Verdade. É alegria de viver. Alegria de viver. E um dia eu falo, o importante é ser feliz. E eu vi uma frase que eu achei mais importante ainda. Então vamos lá, que eu adoro aprender. Faça o bem que você se sentirá feliz. E nessa campanha da caminhada, eu estou feliz porque junto com isso eu estou fazendo bem às pessoas. E aí eu me sinto mais feliz. Mais feliz ainda. E agora o senhor falou uma coisa. Esses dias eu também ouvi uma coisa que me marcou e é assim que eu sinto. Por exemplo, o que é ser feliz para o senhor? O que é ser feliz? Quem é que é feliz? Então, até então, para mim, felicidade é eu estar com tudo realizado. Na verdade, era uma carapuça. Quer dizer, eu estando bem, eu estando feliz, está tudo bem. Essa frase que eu ouvi há tempos, ela fez eu modificar. Eu não posso ser feliz nessa ilha. Eu tenho que estar feliz primeiro com os meus, depois com aqueles mais próximos. E mais feliz ainda, o que eu puder estar ajudando aquele necessitado. Então o senhor vai de encontro com o que eu aprendi nisso e vi isso mesmo. Ser feliz é você amar a vida, é você gostar de viver. Ou seja, eu me considero super feliz, porque eu adoro viver e o senhor acredita claro, que seja a mesma claro, coisa. Claro, claro. Bom, e como é que está esse projeto da caminhada? Olha, para mim é uma felicidade. De vez em quando eu saio dando umas blitz nos bairros de Prudente, não é só no Parque do Povo. E eu vejo que a população absorveu. Está caminhando. Todo mundo está caminhando. Está circulando. Está todo mundo, aí sinto uma felicidade. Nós vamos mesurar, estamos com um ano da campanha. Quero mais um ano. Daqui 2 anos, nós já temos os dados de qual era o cenário das complicações das doenças cardiovasculares, diabetes, da hipertensão. Quantas pessoas são internadas da nossa região, e a Regional de Saúde tem esses dados, certo? Por complicações, quer dizer, um diabético, um pé diabético, um hipertenso, aquele que sofreu um AVC, um derrame, etc. Tem quantos foram internados por, em consequência, de doença cardiovascular. Daqui 2 anos, se eu tiver o sucesso, essa é a minha meta, de ter reduzido em 10% estas complicações, eu já vou me sentir feliz. E qual é a vantagem do caminhar? Então, eu ia falar agora para quem ainda não aderiu, né, à caminhada, à uma atividade Veja física. Veja só, nosso órgão... Eu quero que o senhor fale realmente no organismo, como é que funciona o nosso organismo. Então, o nosso órgão, a bomba da nossa vida, nosso coração, ele funciona abrindo e fechando. Diástole, ele abre. Sístole, ele fecha. E bombeia o coração para as extremidades, para a cabeça. Então, quando ele abre, cria uma pressão negativa aqui dentro do coração, que suga o sangue lá do dedão do pé, do couro cabeludo, para dentro do coração, ele vai bombear para o pulmão, que vai ser oxigenado, volta para o coração, que numa outra sístole, ele bombeia para o resto do corpo um sangue oxigenado. No entanto, nós temos um segundo coração que ninguém sabe. A região poplítea, a barriga da perna. Toda vez que você caminha, todos os vasos sanguíneos dos nossos membros inferiores são bombeados para o coração através dessa musculatura. Então nós dizemos que a barriga da perna é o nosso... Os músculos poplíteos são os nossos ajudantes do coração principal. E eu vou falar o teu organismo bate a porta e fala assim, vamos caminhar, vamos caminhar. E eu vou falar uma coisa pro senhor. Eu adoro caminhar, né? Procuro tentar caminhar todos os dias, nem que seja 30 minutos.
E gosto de sair olhando e pensando. Eu penso muito quando eu tô caminhando. Pensando, pensando, pensando. Às vezes eu chego em casa e falo pro meu marido, eu tive uma ideia. Ele fala, pelo amor de Deus, porque eu vivo tendo ideia quando eu tô caminhando. Então, a gente pode aproveitar até para pensar. Lógico que coisas não, boas. Não, não. Eu vou te explicar boas. A ideia. Você, ao caminhar, como você está explicando, você entra em alfa, em que o teu cérebro bate mais lentamente. E a pessoa em alfa, o neurologista sabe do que eu estou falando, certo? E o teu cérebro em alfa, você capta o que está no ar. E as mentes, as ideias, são como a emissora de TV e de rádio, soltam essa energia no ar, você capta no ar, certo? Você vai lembrar de muita coisa do passado, muita coisa que você esqueceu, você está entendendo? E você vai começar a liberar uma energia chamada amor. Então veja só, são uma somatória. Por isso que nós não começamos a falar, vamos combater diabetes, vamos combater hipertensão, vamos fazer uma campanha contra o câncer. Não, nós pensamos na caminhada, porque veja só, é como ela jogar... Engloba. É jogar uma pedra no lago. Você joga uma pedrinha dentro do lago e você vê os círculos que correm. Vão. E essa é a intenção dessa pedrinha, o caminhar. Aquela pedrinha que cai na água e ela vai espalhando. E tudo isso daí que é importante, campanha da diabetes, da hipertensão, do câncer, tudo isso daí começa com caminhar. Cada um pode ser um multiplicador. Sem Quando dúvidas. Você pega a informação, seja um multiplicador. Se cada um que nos assistiu agora no teu programa, passar para um parente... Aproveitou alguma coisa, passe para frente. Fale, então. No pior, fala, mas eu já esqueci aquilo que ele falou. Fala assim, caminhar faz bem. No frio também. Também. Tá bom? Valeu, obrigada obrigado, pela querida. Sua participação. Obrigado, você é pioneira. Obrigada. Hoje todo mundo está te imitando, mas você está há 15 anos. Há 15 anos, nessa graças batalha a Deus. De levar orientação e saúde à população. Não, não tá vou certo? Nem colocar imitando. Digamos que as pessoas estão se conscientizando. Sim, né? sim. Bom, volte mais vezes, ok? Tá, joia. Obrigado, querida. Nós vamos para um breve intervalo, não sai daí não, porque é rapidinho.